Largos vereadores, minhas máximas considerações e homenagens, amigos da imprensa, minhas máximas considerações e homenagens que estão aqui, senhor Antônio presente, que está aqui sempre, né? Temos o presidente do PCdoB que está aqui também, o Gil, né? E cumprimentar o Wilson Paraná, que é o vereador eleito e será vereador a partir de janeiro, 1º de janeiro de 2013. Minhas máximas considerações e homenagens e seja bem-vindo aqui nesta Casa de Leis. Muito bem, eu vou começar lendo uma notinha com um texto que foi escrito, foi publicado no Passando a Limpo, escrito pelo jornalista Arthur Godoy. Aqui está, Passando a Limpo, que é o site, né? Nota de falecimento e descaso. Faleceu o coletor de lixo ferido em acidente na semana passada, dia 24 deste mês, né? Dia 24 de 10. Quarta-feira, ocorreu o velório. Aconteceu o velório no dia 24. Por enquanto, a empresa Arcan, que empregava o rapaz, não se pronunciou sobre o acidente ou se manifestou publicamente sobre ajuda à família. Empresas que atuam em Catanduva precisam ter, no mínimo, responsabilidade social. Muito mais que simples valores financeiros, a família esperava um apoio num momento difícil como este. Pelas informações que chegam e que não chegam, não encontrou nada disso. O site, né, Passando a Limpo, apresenta suas condolências aos familiares do rapaz. Isso foi publicado no Passando a Limpo. E agora eu vou ler uma notinha que saiu no jornal Realidade, do dia 27 de outubro de 2012. Na página 3, aqui no plantão policial, Jornal Realidade do Avenido Chaves. Morre coletor de lixo que teve a perna prensada pelo triturador do caminhão. No dia 12 de outubro, por volta das 20 horas e 30 minutos, a vítima, João Batista Pereira dos Santos, 29 anos, acabou teve a sua perna presa pelo mecanismo de prensagem do lixo. A barra da sua calça se enroscou no aparelho e ele sofreu fraturas em dois lugares. Socorrido, foi levado para o pronto-socorro do Hospital Padre Albino, onde passou por intervenções cirúrgicas. Infelizmente, pouco mais de uma semana depois, no dia 23 de outubro, João Batista Pereira dos Santos, né, veio a falecer. Acredita-se por hemorragia que sofreu. Um inquérito policial será aberto para apurar as causas do acidente. Então, infelizmente, o senhor João Batista Pereira dos Santos, morador ali do Bom Pastor, que é coletor de lixo, ele veio a falecer. Então, dentro dos meus 10 minutos, senhor presidente, o nosso Baralte, eu quero fazer um minuto de silêncio em homenagem a esse rapaz de 29 anos, que veio a falecer. Começando agora.
Senhores vereadores, o vereador Pimpão, lá da tribuna, requer um minuto de silêncio em homenagem ao jovem falecido. Então, eu coloco a apreciação plenária. Mas plenário de velho acordo, permaneçam como estão, aprovado. Então, vamos proceder um minuto de silêncio, conforme propõe o vereador Pimpão. Obrigado, presidente Onofre Manotti. Obrigado, senhores vereadores. Infelizmente, nesse sistema empresarial que temos por aí, a pessoa humana não é muito valorizada. Eu acho que a pessoa humana tinha que ser mais valorizada, porque a pessoa humana não são objetos descartáveis, em que se usa e joga fora. Segundo informações, o Catanduva hoje é uma cidade já grande. E tem poucos caminhões de lixo e poucas equipes para o tamanho da cidade. E hoje eles trabalham muito apressadamente. Eles estão próximos do seu limite humano. Porque eles são pessoas, não são máquinas. Como o vereador Luiz Pereira falou na outra sessão, quando nós homenageamos aquele coletor de rua, coletor de lixo e a varredora de rua. Muito bem, então uma das coisas que tinha que ser feita no processo de licitação, tinha que ter alguma coisa e os vereadores fiscalizar essa questão de aumentar o pessoal para Catanduva. Então tinha que ter mais gente e diminuir o setor de trabalho para cada equipe de trabalho. Porque eles estão super, vamos dizer, o trabalho está ultrapassando o limite, né? Tinha que diminuir o setor. Porque eles têm que ter muita correria, eles têm que constantemente estar trabalhando na base do, vamos dizer, no desespero. Olha, nós só temos tantas horas para fazer esse setor, ele tem que ser corrido, sabe? Aquela correria. Enfim, são pessoas humanas. Então, na próxima vez que tiver, isso já estou falando para o Vado, que está aqui presente, né, Vado? No próximo mandato, os vereadores que foram reeleitos também, eu acho que tem que rever lá na raiz, lá, quando tiver o processo de licitação e verificar essa questão aí do setor e ver a possibilidade humana, para que a pessoa humana não seja prejudicada. Tem que fazer mais justiça para o coletor. Como nós falamos, aumentar o número de caminhões, aumentar o número de equipes e diminuir o setor em cada equipe. Diminuir. Assim daria para trabalhar com mais tranquilidade e não teria essa correria toda para poder fazer aquele serviço grande em poucas horas e aconteceu a tragédia, aconteceu a um acidente que veio a morte de um funcionário. E agora, como é que fica a família desse funcionário? Como é que vai ficar? E novas tragédias poderão acontecer, hein? Se não for feito isso imediatamente, outras tragédias poderão acontecer. Então fica aqui um alerta. Um alerta que os vereadores no próximo ano, os vereadores que foram reeleitos e os vereadores eleitos vão ter que pensar sobre isso e verificar a raiz lá. No processo de licitação se tem essa questão de aumentar o número de caminhões de lixo e o número de equipes de trabalho. Eu sou o Pimpão, vereador até dezembro. Então,
Próximo vereador inscrito, o vereador Luiz Pereira.